Macau hoje não é o Macau que eu experimentei. Aquilo está apinhado de chineses da China continental. A própria configuração arquitetónica da cidade era diferentíssima de agora, não é? Não preciso de muito mais em Macau do que perder-me nas ruas. Dos cheiros de Macau. Na minha casa tenho muitas coisas de Macau. Trago muito saudade para Portugal. Tenho saudade. Sim, sempre a minha terra, onde eu nasci. Tenho sempre saudade da minha terra. Minha vida é cá, mas o meu coração está em Macau sempre. Faz-me falta agora voltar a Macau. Sim, uma saudade que não consigo explicar. Todo aquele Macau que eu conheci da minha infância está no museu. Acho que Macau continua a ser uma pérola. Macau marcou-me muito. A comida, portanto, chinesa, não é? Eu tenho muitas saudades. A saudade de Macau, a grande saudade de Macau é a comida. Macau, para mim, neste momento, é uma nostalgia completa.